rap na minha veia, na vida e na quebrada, só quem planta semeia. Tô no rolê, tô sem pressa, suave. O céu é o meu teto e skate a minha nave. Em cima do meu shape eu vejo a vida diferente. A cada nova manobra eu expando a minha mente. Sweet double flip de back e varial, mandando um kick flip na sequência um manual. Eu vou dropando pela vida, eu vou na fé e não na sorte. Caindo e levantando, skate até a morte. No tombo que eu aprendo, uma lição cair faz parte. Torresmo é vida, skate é arte. Bang. E eu mando um salve pros meus mano lá de Jundiaí. Cê lembra do Dudu que virou MC? Ramon, Oroco, Crisnaldo, João, Cueca e Brilhoso, o rei da edição. Mas eu não posso me esquecer do Skate of Corote e das dicas do Torresmo Man no cantinho do norte. Elaine tipo gringa, pode crer, é nós que tá. Esse é o bonde dos pica seca e nós veio pra ficar. Eu vou dropando pela vida, eu vou na fé e não na sorte. Caindo e levantando, skate até a morte. No tombo que eu aprendo, uma lição cair faz parte. Torresmo é vida, skate é arte. Ah, moleque. Olho do tigre pra quê? Se o que engorda não mata. Eu sou mais comer torresmo jogando pula pirata. E agora vem comigo, quem gosta dos insanos e acha que o pé de moleque é melhor que o Tony Ramos. MV, meu mundo, minha vida, eu vou contar pra você. Uma câmera na mão e um pedaço da realidade. Força, fé, foco e amizade. Eu vou dropando pela vida, eu vou na fé e não na sorte. Caindo e levantando, skate até a morte. No tombo que eu aprendo, uma lição cai e faz parte. Torresmo é vida, skate é arte. Eu vou dropando pela vida, vou na fé e não na sorte. Caindo e levantando, skate até a morte. No tombo que eu aprendo, uma lição cai e faz parte. Torresmo é vida, skate é arte. Fala galera, aqui quem tá falando é o Branco Ala, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi uma música feita em parceria com a galera do Insanos, Brilhoso Produções, Diego Cueca e Meu Mundo Minha Vida. Você que não tá inscrito no canal dos caras ainda, tá perdendo tempo, hein? Vou deixar o link aqui pra vocês e também na descrição do vídeo. Corre lá e se inscreve que é conteúdo de qualidade. Quem gostou do vídeo, não esquece de dar um like, favoritar e compartilhar, beleza? Pra ajudar na divulgação. E eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e um salve pros meus mano lá de Jundiaí. O nome dela é Claudete. De segunda a sexta, acorda antes das sete. Trabalha num barzinho do shopping de gato. Agora é Battlefield, CS, COD. Eu prefiro Halo 4. Ah, não me fode. Minecraft, melhor jogo do ano. Modinha passageira, que cê tá